Boa tarde. Bom, primeiramente, parabenizar o Ricardo, a Cristina, por mais uma iniciativa literária. Eu acho sempre curioso uma questão muito simplista. Eu sou um eterno defensor da educação e, por isso, me honra muito fazer parte do IVPESP. Gana acabou de completar 60 anos de independência em 2017. Gana é um país que ele tem uma educação onde, dos 7 aos 17 anos, o regime é de internato, onde a criança só vai para casa a cada 15 dias. Gana, em 60 anos, atingiu a mesma renda per capita que o Brasil. 60 anos. É muito curioso, porque hoje nós valorizamos a creche, que vai dos 2 aos 6 anos, e essa criança sai aos 6 anos da creche, ela vai perder um período. Porque hoje a maioria das escolas são meio período. Ou ela tem aula de manhã ou ela tem aula tarde. E é muito interessante porque quando nós vemos a necessidade de educarmos, nós vamos voltar lá atrás ao que Pitágoras disse. Lembrai de educar as crianças, porque senão teremos que punir os adultos. Parabéns e sejam muito felizes.